Bom dia, bom dia! Vocês estão bom, pessoal? Vamos lá para mais um vídeo aqui no canal. Pessoal, Avenida Brasil aqui. Aqui é Ramos. Vamos fazer a parte 1B do projeto de viagem daqui do Rio de Janeiro até lá na divisa do Espírito Santo com a Bahia, na BR-101. Vocês lembram a parte 1A? Eu falei que a gente ia fazer a parte 1B. Por quê? Eu fiz você saindo aqui do Rio de Janeiro, região metropolitana aqui, que é a Zona Norte, você tem a opção de passar lá pela BR-493, rodovia do contorno, né? E caso de restrições para caminhões, como eu estou no horário permitido, vai fechar meio-dia ali para caminhões, por isso que eu quis fazer em duas partes. Então, vamos fazer a parte 1B, saindo aqui, região de Ramos aqui, você que vem de São Paulo, pega Brasil descendo para você pegar a ponte Rio-Niterói, né? Vai ter essas duas opções aí para vocês. Então, bora lá, a parte 1B, projeto de viagem aqui do Rio de Janeiro até lá na divisa do Espírito Santo com a Bahia, beleza? Já tá bem avançada aí as partes, você que tá acompanhando esse vídeo pela primeira vez, as partes estão bem avançadas. Nós paramos lá na divisa, tá? Lá na divisa do Rio de Janeiro aqui com o Espírito Santo. Já falta agora trazer as partes do Espírito Santo agora, beleza? Então fica aguardando a oportunidade, assim que possível eu vou, de acordo com as viagens, eu vou conseguindo dar sequência aí cada projeto de viagem aí. Inclusive tá faltando ainda aquele projeto de viagem daqui do Rio de Janeiro até lá em Governador Valadares, na linha da BR-116, e parei lá no trevo de Realeza em Manhuaçu, tá? Aguarde que vai vir mais parte. Se tiver viagem para lá, eu vou estar dando sequência. Eu creio que a semana que vem vou ter uma viagem para lá. Aí sim eu dou sequência aí nesse trecho lá que falta até chegar em Governador Valadares. E tá aqui no canal esse projeto de viagem dividido em partes. Para você que não sabe, tá? Primeira vez que tá acompanhando, eu faço vídeo de todos os trechos aqui, divido em partes, deixo na playlist bacana aí. E esse vídeo nós vamos até lá em Itaboraí, tá? Lá em Itaboraí, lá no trevo de Manila, em Itaboraí, no qual nós fizemos aquela parte, no caso por fora foi duas partes, tá? Paramos ali chegando em Magé, mas para vocês entenderem aqui, para quem não conhece, tá? Eu quero passar pela ponte, então eu quero sair aqui do Rio de Janeiro, passando pela ponte, pega a opção desse vídeo aqui, parte 1. Beleza? Entenderam? Tá tranquilinho? Você que já acompanha aqui no canal, abraço pra vocês, tá? Obrigado por cada comentário, por cada joinha aí, tá? Você que não viu o vídeo, pessoal, hoje eu tive, depois daquele dia, hoje que eu tive contato com a rapaziada, né? Que retirou os donativos lá de Mimoso do Sul, devido à enchente lá, que acabou, devastou a cidade, né? Então hoje que eu tive contato lá foi dia 14, tá? Hoje, pessoal, tem que falar a data de hoje, né? Depois eu continuo. Pessoal, hoje é sexta-feira, sextou, hein? Sexta-feira, dia 26 de abril de 2024. Agora, 11 horas. Então, você que não acompanhou, fiz a rapaziada lá, agradecer novamente lá, a rapaziada dos irmãos Benassi lá, que fez a coleta lá, que o Marcelo Mofati organizou esse donativo lá para a cidade de Mimoso do Sul, no Espírito Santo, né? Foi uma experiência assim que eu passei, cara, que a gente tem que se unir, a gente tem que ser parceiro, ser irmãos um do outro aí, se ajudar, porque todos nós estamos a mercê, você que mora em área de risco, do que passou os irmãos lá de Mimoso do Sul, no Espírito Santo. Quando você chega lá, eu comentei no vídeo, né, você que acompanhou o vídeo, falei assim, cara, uma coisa você vê pela TV, outra coisa você vem aqui, meu Deus. Então, pessoal, depois eu dou sequência. Esse vídeo tá aqui no canal, tá? Vou deixar aqui no descritivo aqui pra vocês, nos cards também. Os donativos que eu tirei aqui do Rio de Janeiro, lá no caso lá do Benassi, levei lá em Mimoso do Sul, a entrega lá, a chegada, a saída, beleza? Então, depois eu volto aqui nesse argumento aqui, que eu quero que vocês, se aqui não viu, dá uma olhadinha lá no vídeo lá, tá? Bom, a partir do dia 23/4, terça-feira, né, ó, somente ônibus e táxi, dias úteis, 5 às 10 e 16 às 20, na faixa exclusiva ali no BRT, à esquerda, e a faixa seletiva, tá? Então, foi liberado, né, pelo horário de 5 às 10, você virou ali, era só para ônibus e
habilitado. Só foi liberado também para carro pequeno, tá? Não caminhão, tá? O caminhão continua aqui nas duas aqui da direita, tá? A esquerda é extremamente pro BRT, então lá é exclusivo pro BRT, tá? Tem as câmeras, tá? A pessoa tá multando, tá? Cuidado aí com a multa, não vai passar não fora do horário permitido, tá? No caso aí, o dia 23, semana foi liberado aí para veículos, tá? Olha lá, veículos leves, mas teve o horário lá, né? De 5 às 10, viram lá, né? Então, fora isso, não passa aqui a restrição de 5 às 10. Depois às 10 pode passar. Então, agora é 11 horas, então estão passando lá, ó. Beleza? Deu muito tumulto, pessoal. Era 4 faixas aqui na via central aqui da Avenida Brasil, né? E mais umas duas ali na extrema direita, então tava proibido só aqui, então tava dando muito, mas muito tumulto. Sobre a questão de caminhões aqui na central da Avenida Brasil, pessoal, foi suspenso, tá? Foi suspenso aí, não vai ter mais restrição, tá? O negócio deu complicado o negócio, tá? Meu Deus, porque aqui tá caminho pro porto, muitos caminhões, e aglomerar todo mundo ali na extrema ali, ó, nas laterais, ambas. Além de ser complicado, né, na madrugada é bem frágil, né, bem propício aí, mais arriscado ainda a sofrer um assalto, né. Então, a categoria motivou e eu creio que, depois de muitas conversas, retiraram aqui essa restrição que ia ter aqui na Avenida Brasil, pista central, beleza? Então, só tá agora a restrição lá, nas BRT lá, e na entra seletiva exclusiva ali, ó. E agora foi liberado onde? Aonde passar onde de táxi foi liberado para veículo, né? Tranquilinho? Isso aí que eu ia trazer para vocês aqui, aproveitar um embalo aqui. Então, vamos que vamos aqui, tá? Vamos até um vídeo longo, pelo jeito que eu vi a programação aqui. Até chegar na ponte aqui, o negócio vai ficar nesse pare e siga assim. Então, depois a ponte tá tranquilinho, tá? Faixa exclusiva, só do BRT, lá na extrema esquerda, tanto no sentido Zona Oeste quanto no sentido ponte que nós estamos indo aqui, tá? Aí a faixa seletiva que eu falei para vocês, que tá liberado lá, entre os horários, né? Olha lá, ó. Faixa seletiva, dias úteis, 5 a 10 e 16 a 20, tá? Ali somente táxi e ônibus, tá? Esse horário. Fora isso, os veículos leves podem passar. Estamos resolvidos sobre esse assunto? Tranquilinho? Aqui, ó, agarrar, porque muita gente vai entrar aqui para linha amarela. Não, acho que a linha amarela agora liberado o horário ali para veículos pesados. E linha vermelha, veículo leve também, né? Bom, aí vamos pegar para funilar lá para pegar a extrema lá, a lateral, né? Beleza? Então, pessoal, é prazer, tá? Elias Santos por cá, falando com vocês, para vocês que não conhecem aqui meu trabalho. É simples, mas é de coração. Eu tô trazendo sempre vídeo de estrada aí para poder orientar vocês para passar aqui pelo Rio de Janeiro ou qual a cidade que eu tiver. Eu sempre tô fazendo vídeo aí sem cortes, vídeos longos, né? Para poder vocês se atualizar aí como é que tá cada cidade onde eu passar, tá? Eu sou lá de Linhares, no Espírito Santo, porém eu fico bastante nessas capitais aqui da região sudeste, tá? Tô querendo muito lá em Curitiba, Santa Catarina, que eu ia bastante, e muitos anos que eu não vou, muitos anos não, acho que tem uns 2-3 anos que eu não vou lá, e enfim, eu tô mais aglomerado aqui, tá bom? Beleza? Então, aqui o que, que eu faço, tá? Você que tá vindo novo aqui pro canal, hein? Você que gosta de estrada, vai ser bastante comentário, dá uma olhadinha aqui no canal, vai que você gosta dos vídeos aí, se inscreve aí, tá bom? Mas dá uma olhadinha primeiro, tá? E não esquece de deixar aquele joinha aí pra dar aquela força aqui no canal, tá bom? É de coração, é simples. Pessoal, eu tô recebendo mais muita, você não faz ideia quantas mensagens eu tô recebendo na questão qual é o material de filmagem que eu faço. Então, eu vou fazer um vídeo, vou pedir pro meu filho gravar no telefone dele. Tem um telefone bom que grava bem, o telefone dele também é um iPhone, então dá pra mostrar pra vocês, pra poder dar uma agilizada nas mensagens, que eu gosto de ler todas as mensagens. E, pessoal, aqui, ó, ali já é Fiocruz, pra você que não conhece, tá? Aqui é Fiocruz, né? Acho que manipulação de medicamentos, enfim. Laboratório do Fiocruz. Seguradinho aqui pra entrar. Eu seguro. Então, vou fazer um vídeo pra mostrar pra vocês.
mais, porque eu vejo que quem pergunta questão de cartão de memória, configuração, eu tive que fazer um curso para poder trazer uma boa imagem para vocês, né? Como que faz, como é que é, não adianta você ter um equipamento bom e você não ter um cartão de memória bom, se você investir caro num equipamento aí, numa câmera, você tem que investir caro também num cartão de memória e cuidado com os cartões de memória falsificados. Eu vou trazer um vídeo lá falando para vocês, tá? Que eu tô recebendo mais muita mensagem, tá? Então, que quando vocês me perguntarem, eu vou mandar o link, vocês verem, eu vou trazer mais detalhes, porque às vezes na mensagem lá eu não consigo dar detalhes, né? Aí vocês repetem a outra dúvida que tiver e nisso eu demoro a responder, que eu vou jogando aí, vou pro final da fila, responder a mensagem agora, eu vou para outro inscrito e por aí vai, e quando chegar lá no você de novo, já demorou uns 2-3 dias. Tá bom? Belezinha? Fechou? Porque eu vejo vocês perguntam que você quer fazer uma viagem, quer gravar, ou já trabalha com canal, alguma plataforma, entendeu? Na internet, enfim. Vamos que vamos. Porto do Rio, vai subir ali, ó. Benfica, São Cristóvão, é só seguir antes de subir da ponte lá, você passa direto ali. Você lembra o vídeo que eu fiz lá em São Cristóvão lá, num cliente lá pra descarregar? Depois que eu não voltei lá também mais não. Quando pediu, a gente acabou indicando. A gente acabou indicando com um caminhão menor, né? E lá não deu, pessoal. Lá o caminhão meu, tive que pedir licença toda hora pra tentar botar o caminhão lá. Enfim, almoçamos na calçada, mas isso aí faz parte do trabalho aqui. Beleza? Eu joguei pra cá, ó. Por quê? Porque aqui o pessoal vai entrar lá e dá uma fila danada ali, tá? Aí depois a gente volta pra extrema direita lá, tá? Fiscalização eletrônica, 40 por hora, tá? Tem os limites de velocidade também, tá, pessoal? 40 por hora aí, você que tá na seletiva ali, tá? Se atenta aí pra você não vier ser multado, beleza? Então, bora que bora aqui na parte 1B, né? Parte 1B. Deixa bem mastigadinho pra vocês aí, tá? Porque final de ano, carnaval, quantas pessoas passou aqui acompanhando o vídeo, deixa você mais seguro. Eu sempre falo pra você que tem medo de passar aqui do Rio de Janeiro, do Rio de São Paulo, vindo de Minas Gerais, vir pra região dos Lagos, enfim, passar por aqui pra continuar na BR-101, normalmente o seu GPS aí, tá, qualquer navegador, Maps ou Waze, algo mais usado aí, normalmente eles dão bem. O problema, eu sempre falo isso, é quando chega num determinado lugar que engarrafa, ele vai te dar via alternativa. Então esse que é o problema. Vocês estão vindo bem aqui, garrou, deu via alternativa, mantém um trajeto que depois vai corrigir. Aí esse problema é vocês pegar essa via alternativa. É bem perigoso, muito complicado, pode cair em lugar aí com restrição, você já sabe, né? Enfim, então muito cuidado aí, tá? Nessa situação. Tem amigos aí que relatou que já caiu um lugar aí que tomaram susto. Então, aqui no Rio de Janeiro tem as suas particularidades, né? Quem vive aqui sabe, né? Que muitos lugares aí não é ruim você passar, né? Então, pessoal, vamos aqui, tá se aproximando. Até que o trânsito tá até bom aqui, já começa a agarrar, ó. Eco Ponte informa, vamos lá, informação deles, cadê? Fala que tá bom. Ponte, 15 minutos de travessia. Então, pessoal, viu ali a placa? Meio-dia, 22 horas acima de dois eixos, tá? Vocês viram ali a placa. E a fiscalização é por vídeo e monitoramento, tá? Eu vou deixar também o vídeo aqui falando da legislação. Tem o 0800, a legislação que cobre aqui, tá? Pra poder a gente ficar focado em outro assunto. Porque eu fiz dois, três vídeos aqui, questão de legislação para você que trabalha com caminhões acima de dois eixos, tá bom? Belezinha? Você que tem um eixo só, igual esse rapaz aqui na frente, 3 quartos, aqui daqui para lá não tem recessão nenhuma, só de lá para cá tem de 6, de 4 às 10, tá? Mas vou deixar aqui para você estar acompanhando aqui. Belê? Tranquilinho? Então bora que bora por cá. É que tá bom, né? Ou seja, viu lá? 15 minutos. Então, normal aqui da ponte, pessoal, é 13 minutos. A estação aqui, vou botar o nome de Vasco da Gama, depois que eu vim aqui, ficar próximo de São Januário, né? Em São Cristóvão, botar a estação aqui Vasco da Gama. Enfim, aí 15 minutos, bom, normal é 13, então você tá perdendo 2. Quando você vê uma previsão de ponte, tá dando acima de 20 minutos, aí eu faço isso, eu passo por fora. Transbrasil, acesso urbana e tal, tá dando informação que mudou o trânsito aqui, tá? Então, sobre a questão da restrição, ok? E pra São Cristóvão aqui, eu tinha que manter ali a direita. Vocês lembram, Diego?
lá do lado da Ambev lá. Beleza? Então aqui, já se funilando para a ponte, eu vou deixar que vai seguir para São Cristóvão, centro do Rio, o rodoviário, e vou pegar a esquerda aqui, ó. Para subir para a ponte. As placas informam direitinho, ó, lá. Copacabana, centro de Tijuca, rodoviária ali, né? Agora lá, ó. Aqui, ó. Niterói, Vitória, Espírito Santo, é para onde nós vamos. Ok, aqui já está subindo, tá? A alça aqui que dá acesso à ponte Rio Niterói. Beleza? Tranquilinho? A alça que vem da linha vermelha, vão afunilando aí, tá? Depois tem outra alça lá que vem lá do centro do Rio e vão que vamos aqui. Tranquilinho? Belezinha? Pois é, pessoal. Foi uma semana bem puxada aí pra mim. Tem semana que é tranquilo, consigo estar trazendo mais vídeo, mas tem semana que não dá, né? Tem semana que tem que ser artista, né? Mas enfim, essa é a logística, tá? Essa é a logística. Beleza? Então aqui, vamos pegar aqui. Hoje tá nublado, pessoal, tá nubladinho. Deixa eu ver aqui. 31 graus, sensação térmica de 34, até quente, né? Moro massa bem quente aí. E outra coisa aqui, nós vamos ter que pegar lá na extrema direita, tá? Se puder ir aqui para a extrema direita aqui, nós vamos lá para a extrema direita. Você que trabalha com caminhões, você tem que permanecer lá na extrema direita, porque aqui nós estamos ainda tomando posições. Vendo os carros na velocidade, vai que o trânsito tá bom. Os carros na velocidade aí lá do da região do centrão do Rio, ó, aqui, porque caminhões também, se permanecer ali, né, na esquerda, ó, ele é obrigado a ficar aqui, também toma é atuado, tá, toma multa aí. Veículo lento aqui, você que trabalha caminhões, vai na esquerda, faz ultrapassagem e volta para sua direita, salvo se as faixas lá tiver com faixa obstruída. Beleza? Tranquilinho? Então, pessoal, bora colocar, tá? Hoje, sexta-feira, sextou, graças a Deus, saindo cedão, que significa chegar por volta de meia-noite em casa, quando sair aqui, esse horário, muito bom, né? Normalmente, eu tô saindo aqui do Rio 4 horas da tarde, 5 horas da tarde, tá complicadíssimo pra mim fazer a volta e depois voltar no outro dia, mas a gente vai dando um jeitinho, né? Agora esse horário tá uma maravilha, né? Onde eu fui, descarreguei rápido, né? E bora que bora. Vocês marcam no chão, significa que aqui tem um radar, ok? Como eu faço normal aqui no canal, você que já acompanha, você que não acompanha, né? Já repito, dá uma olhadinha aí. Eu gosto de trazer o nominho de vocês que deixa mensagem por cá. Eu vou lendo aí, vou trazendo aí. Bom, aqui, BR, tá? BR-101 aqui, quilômetro 332, ponte. Rio Niterói 332, lá da divisa com Espírito Santo, tem chão, hein? O telefone aqui 0277-76-683. Ah, só um salvo aí, só um salvo. Você que é a primeira vez que tá acompanhando aqui, pessoal, eu gosto de conversar, tá? Eu gosto, mas muito, quem já me acompanha já sabe, é muito de conversar mesmo, tá? Ah, uns negócios jogados no chão lá, será que é o do povo? Ah, não, é as boias. No chão não, no mar, né? Então, eu gosto de conversar, graças a Deus, tá? Então, eu gosto de deixar esse salve aí. Por isso que eu pego, ah, o vídeo até que é bom, mas tu fala demais. Por isso que eu já falo logo, então. Então, já sabe, né? Já tô aqui me defendendo. Aqui na regressiva, quilômetro 331. Vamos que vamos. Eu tava vendo, ó, a história aqui da ponte, né? Quantas pessoas morreram nessa construção aqui. Meu Deus. Presidente Costa e Silva. Ponte Rio Niterói. Tem amigos que hoje moram em São Paulo que deixou nos comentários aí, que eu sempre tava trazendo vídeo aqui da Ponte Rio Niterói, deixou nos comentários aí que trabalhou, né? Teve orgulho de trabalhar, né? Aqui nessa ponte, tá? Os amigos hoje moram em São Paulo. Bastante gente comentou aí, olha, eu trabalhei aqui na construção da ponte, né? É uma obra de arte aí que é de falar. Até hoje é de surpreender. Olha que na época não tinha tanta tecnologia assim, né? E hoje em dia. Mesmo tecnologia que tem, você vê que é uma obra, principalmente para a época, de surpreender. Pessoal,
pessoal, aqui, ó, tá vendo, ó, tô piscando aqui, ó, quatro faixas tem aqui, três verdes, aí já anuncia aqui que tem uma laranja lá na frente, vai dar uma vermelha, é um carro quebrado, né, tá aqui nessa faixa aqui, aí sim, você pode jogar pra esquerda que você vai estar salvo devido a esse incidente que tem aqui, beleza? Então aqui vamos caçar uma oportunidade para poder depois a gente sair para a esquerda ali, que pode trafegar ali agora até liberar para você estar voltando para cá, né? Eu creio que é isso aí que tá dando esse engarrafamento aqui em cima da ponte. Desde lá eu olhei, eu vi que tava vermelhinho, né? Eu falei, tem alguma coisa em cima da ponte, vai com um carro quebrado, quatro faixas andando tranquilinho, um carro quebrado aí já dá essa situação. Muitas das vezes acidente também, tá, pessoal? Tá, acidente aqui. Aqui na ponte é limite aqui é 80 km, tá? Não importa se é moto, se é carro pequeno, se é caminhão, tá? Não tem essa distinção de veículo, tá? A maioria dos radares para cá, Rio, São Paulo, enfim, Santa Catarina, tem essa diferença, né? De caminhões para veículo leve, velocidade, mas aqui na ponte é igual lá no Espírito Santo, é tudo por igual. Beleza? Então tô vendo os caminhões lá na frente lá e já tá pedindo passagem para poder jogar para esquerda, né? Ou seja, tá se aproximando já do incidente lá, ou é aqui mesmo, ou é obra, ou é assim, acidente, ou carro quebrado, enfim, alguma coisa é. Aí aqui chega, como tem? Ah, falando nisso, abraço meu amigo Ademir. É, trabalha aqui na Econte, Ademir Nascimento. Ô, Ademir, mora em São Gonçalo, abraço pra você, viu? É alguma coisa aqui, ó. Passagem, eu abri o vidro aqui para agradecer ele. Ele parou o carro dele e fez sinal para mim entrar. Então, é um ajudando o outro aqui, né? Por aí vai. Igual na Avenida Brasil, Washington Luiz, obras. Ah, é obras, pessoal, obras. Então, aqui já funilou para três, né? Eu achei que era acidente, né? É obras. Depois daquele caminhão lá, ó, tá no mural ali. Letreiro, um elevador. Tem cara que me ajudou. Tá vendendo o carro dele ali, ó. É um Civic, Honda Civic EX. Aí depois que passar, a gente volta lá pra extrema direita lá. É, acho grandão, tá indo lá no mar. Meu Deus. Agora é volta pra lá. Então, pessoal, subindo aqui do vão central, subindo aqui o vão central, 70 metros de altura, né? E um vão aí, entre uma pilastra e outra, 300 metros, né? Passar os navios aí. Então, vou estar trazendo aqui as mensagens que vocês deixaram aqui. Deixa eu ver aqui. Tá. João Paulo escreveu assim: canal Elias Santos, muito obrigado pela dica. Vou olhar com atenção, 13,17 trocado, porém preciso do baú de 11 metros. Ah, sim, você não vai parar aqui no recuo. Esse recuo aqui, pessoal, é pra isso mesmo, pra pane, alguma coisa pra você ver no carro. E aí tem esse recuo aí, pra poder não obstruir aqui, ó, exceto de emergência. Parou com emergência aí, que aqui é o tempo todo de monitorando aqui. Amigo João Paulo, valeu, abraço pra você, viu? Obrigado aí, foi um vídeo que eu fiz lá do 13,17 Mercedes-Benz, tá? Tirando as dúvidas. Minha amiga Lourdes Moura, abraço pra você, obrigado por deixar mensagem por cá no canal, beleza? Sueli Santos, parabéns pelo vídeo. Valeu, Sueli, obrigado, viu? Obrigado pela mensagem, tá? Amigo Sandro, sobrinho, espera feliz Minas Gerais. Ô, rapaz, sempre ligadinho aqui no canal. Meu amigo Afonso Lírio, Praia Grande, São Paulo. Ô, amigo Afonso, como é que você tá? Sou, tá bom? Sextou, hein? Sexta-feira. É dia 26, de abril de 2024. Dia 26. É, mês de abril vai ter o dia 30. Então, mês de abril já foi embora. Amanhã, sábado, dia 27. Domingo, dia 28. Segunda, dia 29. Terça-feira, finaliza o mês de abril. Dia 30, finaliza.
central, daqui a pouco começa a descer. Ajuda por demais passar por aqui, né? É, só lembrando, às vezes e ficar aguardando passar por aqui, é questão de pedágio também, pessoal. Então vê o pedágio ali, é 6 alguma coisa, 6,60, 6,90. Aguarda aí pra vocês verem o preço do pedágio aí. Lá em Guapimirim, quilômetro 13, no caso, passasse pelo contorno, passava lá, lá o 19, é 19,40 o pedágio lá. Você que trabalha com caminhões aí, é somado por eixo, né, sabe, né? E veículo leve, né, é soma aí, é 19,40 lá. Aqui, vamos ver o preço ali. É, eu tô pra refazer também esses vídeos, para atualizar os preços, só que a logística, muitas das vezes, não tá me dando oportunidade. Daqui até lá no Espírito Santo, tá? Até lá em Linhares, precisamente, igual tem aqui no canal, todos os pedágios, né? Só dos pedágios, né? Chegando no pedágio, eu começava a gravar o vídeo, passava o pedágio, finalizava o vídeo. No outro pedágio, assim, depois fiz a compactação e coloquei o vídeo aqui, no qual, né, para vocês se localizar a questão de preço, apesar que na internet você olhar aí, vocês vão ter todas as informações, mas é bom você estar mostrando, né, é bom estar aí divulgando aí a imagem. Amigo Everaldo Cardoso de Alto Jequitibá, Minas Gerais, abraço para você, obrigado pela mensagem, pela companhia, pelas palavras, tá? É, também o amigo Everaldo, lá do quilômetro 32, Nova Iguaçu. A quilômetro 32, antiga Rio São Paulo. Everaldo, bora que bora. Everaldo Cardoso, abraço, irmão. Vamos que vamos por cá. Vamos até lá em Itaboraí, lá no trevo de Manilha, no qual a gente parou lá a parte 2. Então, essa daqui vai ser um vídeo aqui da parte 1, que vai servir para duas partes desse projeto de viagem. Parte 1A e a parte 2, né? Aí a parte 2 nós finalizamos lá, onde nós vamos finalizar esse vídeo aqui. Beleza? Então, o que eu vou fazer agora? Vou ir tomando posição. Tá? Faixa 1 e 2, PS-101, São Gonçalo, região dos Lagos. Beleza? Então, todas as faixas aqui. E as duas extremas aqui, pessoal, tem a cancela, tá? Você que trabalha aí, tem aí no seu carro aí os dispositivos, né? Automático de praças de pedágio, né? Então, vamos que vamos por cá. É muito veículo, né? Meu Deus. A perigo, se ele for, pega no meio, né? No meio do carro. Ui, quase o motoqueiro foi, tá? Vocês viram aí? Jesus do céu, gente. Esse daqui tá um pouquinho em cima da faixa branca e tá mudando de faixa. Aí o outro veio aqui, nossa, cara, aí machuca, tá? Eu já vi esse cara passar entre os carros ali, ó. Quase que aconteceu um acidente. Muito cuidado, rapaz, que eu tenho medo de estar passando assim, um monte de motoqueiro passando. Porque qualquer... Já aconteceu comigo lá no Osso Luiz, eu até comentei com vocês. Eu passando, o rapaz caiu debaixo do pneu. Debaixo do pneu. Eu comentei com vocês lá nos vídeos passados. Você que não viu, vou contar a história aqui rapidinho. Eu tava chegando no Rio pela manhã, tentei passar lá pelo... Porque aqui a ponte tá sentido Rio de Janeiro, 4 horas da manhã ela fecha. Passar lá pela Magé, né? Magé, Guapimirim, Magé. É, rodovia do contorno. E lá no Osho Luiz, garra muito trânsito lá. Tem essa motoqueiro, vai embora. Anda bem moto, né? No corredor. Tô tranquilo ali, vai chegando no Globo ali, aí a buzinada que eles dão pra, ó, eles buzinam, poder, ó, tô, pra você, a gente olhar e tá vendo que tá vindo moto, por isso que eles buzinam, pra poder a gente perceber que eles estão passando. Deixa eu jogar pro meu lado. Aí fica tranquilinho agora. Aí, pessoal, eu escutei uma buzinada mais alta, fora do normal, né? Aquela buzina de advertência. Quando eu olhei, eu tava assim andando uns 20 por hora, não mais, trânsito assim, igual tá aqui, ó. Aí que eu olhei um carro lá na frente trocando de faixa, o rapaz não sinalizou, por isso que é importante, a partir do momento que você sinaliza, você mostra qual a direção você quer pegar e também mostra os outros condutores da via qual a sua intenção de manobra, e assim você evita muitos acidentes, né? Eu vejo uma pessoa sinalizando, eu já seguro, outra pessoa vai ver também, só agora você mudar de faixa sem sinalizar, pessoal, é complicado, você está prestes a se envolver em um acidente.
Aí o rapaz mudou de faixa, acho que ele viu a brecha ali, quis mudar de repente, sem sinalizar, e o cara da bis veio e freou. Naquilo que ele freou, eu tava no meio, assim, na frente no meio do meu caminhão, certinho, na frente do tração. Aí naquilo que ele freou, o outro veio atrás de moto, tá despercebido, e bateu atrás dele, deu moto com moto no corredor. Esse que bateu o segundo, ele bateu e caiu debaixo do pneu aqui do meu caminhão. E eu tinha olhado para ter um buzinado diferente. Foi o que eu vi, aquele tumulto, eu parei o carro. Cara, eu desci do carro tremendo. Eu achei que eu tinha passado assim, cara. Aí falou, não, motor. É, vamos tirar ele aqui. Ele caiu debaixo do pneu, graças a Deus que você parou. Se você passar em cima dele mesmo, ele caiu debaixo. E olha que tem as barras de proteção, que é obrigado por lei, né? As barras de proteção. Não sei como é que ele conseguiu entrar ali entre o truque e a tração. Entrou ali, a bolsa dele caiu ali. Tanto é que eu tive que dar um... Aí o rapaz foi atrás do caminhão, pediu pro carro pequeno que tava atrás voltar um pouquinho, um metro, pra poder tirar a bolsa dele. A bolsa tá debaixo do pneu. Aí eu falei, se machucou, e assim, a gente fica, não mostra o Deus. Aí os amigos dele também, ou conhecido, que é motoqueiro, né? E aí, como é que tá? Não, tô bem, pegou a bolsa, botou nas costas, hein? tô bem, tchau, foi embora. Nem se machucou, não, nem se relou, não, mas foi um susto. Agora, se eu continuo, pessoal, por isso que eu falo, é moto, eu fico muito atento, nossa Deus. Assim, ontem, só pra vocês terem ideia, ontem eu tava vindo no contorno de Vitória, logo depois termino o contorno Mestre Alva, contorno de Vitória, é um veículo mais pesado, né? Era uma carreta de, deixa eu ver se eu me lembro, de bobina. Na direita, eu passando na esquerda ali, normal ali, 80 por hora, eu tomei um susto quando um cara vazou aqui na frente. Eu tava passando ali, ó, 70 mais ou menos, o cara devia estar no 50, mas é uma velocidade boa, uma descidinha. Entrada em Nova Rosa da Penha lá, o rapaz passou entre eu e a carreta, passou no meio. Qualquer balançozinho, ele caía debaixo do outro meu pneu, ou do pneu do cara da carreta. Meu Deus do céu, eu não tenho essa coragem não, né? Eu não tenho, meu Deus do céu. Pois é, são os relatos aí desse trecho aí que você tem que sempre estar atento para poder evitar acidente. Então, pessoal, voltando aqui no nosso vídeo aqui, né? É que eu falo para vocês aí, você que é a primeira vez que tá vendo o vídeo aqui, né? Apesar que você tá mais de 30 minutos tem um vídeo já, você tá aqui, então você gostou. É simples, tá? Aqui meu vídeo aqui é simples, conversando normal, como se tivesse... você sentado aqui comigo aqui, batendo aquele papo ali, normal, não é nada aqui de profissional, questão de filmagem, tá? Beleza? Tranquilinho? Então bora que bora pro lugar. Tô querendo, é 11h29, pessoal, 11h29, nós estamos aqui, a restrição é meio-dia, então estamos quase vencendo a ponte aqui, chegando em Niterói, terra do meu amigo aí, Ricardo Neves. Ô, Ricardo, o gremista, ele é grêmio daqueles, tá? Toda vez que o Grêmio tá jogando, ele manda aquele desenho, né? Como é que fala, gente? Miniatura, né? Do Grêmio dele. Ah, amigo Ricardo Neves, abraço pra você. Passando por cá, tem um tempo que eu não passava aqui, sentido Niterói. A última vez que eu passei foi sentido Rio de Janeiro. Foi a semana passada, né? Vocês viram o vídeo aí? Porque eu fiquei agarrado naquele acidente lá. Lá no Espírito Santo, né? Acabou eu chegando aqui depois de 1h da tarde, né? Enfim, bora que bora aí. Mais cedo, mais tarde, a gente passa no mesmo trecho. Eu gosto de passar por aqui porque adianta por demais a viajar. Mesmo estando agarrando, adianta muito, né? Dá pro Magé, é bom, ajuda demais também. Aqui, ó, você é pesado, estão mexendo lá, tá melhorando, pista simples, mas muitas vezes aqui na ponte de Niterói, mesmo estando permitido passar caminhão, prefiro passar por lá devido ao engarrafamento. A gente vê a previsão antes, né? São Gonçalo Vitória, aqui à esquerda, centro dos barcos, né? Então mantém à direita. Vamos ver ali. São 16 cobranças ali, ó. 16 praças cobrando ali o tempo todo. Eu tinha a quantidade de veículo aqui na ponte de Niterói. Vou trazer aqui para vocês aqui. Deixa eu ver se eu fiz a conexão. Primeiro tem que fazer a conexão aqui no caminhão, né? Meu amigo Lindomar Ferreira, Tabatã, Bahia. Bom dia, tudo bem? Sextou, hein? Quantos veículos passam por dia na ponte Rio de Niterói? De acordo com a Agência Brasil, EBC, um fluxo diário de 150 mil veículos. Ponte Rio Niterói faz 50 anos.
Pergunta aí, Ponte Niterói faz 50 anos? Caramba! Então, 150 mil veículos. Vamos ver agora. Vamos ver agora. Isso aqui, pessoal, ex-muda, tá? Falar pra vocês, ex-muda, eu falo que já vi muda. Lá atrás tem a faixa. Só mantém aqui, ó, quem tem a cobrança automática aí, porque sabe, pela placa e sabe. Às vezes a pessoa joga pra cá e vai pagar manual só pra poder adiantar e acaba atrasando aqui. Então estão ex-multa, tá? Chega a multa como fim de monitoramento. Beleza? Tranquilinho? Então, vou fazer o preço aqui pra vocês, né? Vou fazer o preço ali. Seis é alguma coisa, tá? 6,20, pessoal. 6,20. Então faz suas cálculos aí, seus cálculos na sua calculadora aí. 6,20 vezes 150 mil veículos por dia. Por dia, tá? Misericórdia. Bora aqui, ali, São Gonçalo, região dos Lagos, Nova Friburgo. Eu só mantei aqui, tá? Campos, Vitória, aqui tem retorno também. Ali é a região oceânica, São Francisco, Icaraí. Aí, bora que bora, ali sai na RJ106, não é isso? Fonseca, Alcântara, Maricá, já peguei aqui também. Vai lá pra São Gonçalo. Aqui, eu só mantei aqui a esquerda, a placa vai informando direitinho. E bora que bora por aqui, ok? Tranquilinho? Isso aqui, ó, não passando por baixo aqui, é uma perna que vem lá de Niterói ali. Quando você vem de São Gonçalo por dentro, pode sair diretamente na ponte, ok? Pois é, peraí que eu vou trazer o nome de vocês aqui, que eu trouxe um pouco do nome de vocês, né? Conversando igual um papagaio, por isso que o pessoal fala, tá conversando demais, né? É mais essa semana que eu fiz poucos vídeos, né? Então, tá acumulado, né? Meu amigo Wilson Gomes, Cachoeiro de Itapimirim, Espírito Santo, abraço pra você, viu? Ali é o retorno, se quiser um retorno, você volta direto na ponte de novo ali, ó, na extrema direita. Wilson Gomes, abraço pra você, viu? Meu amigo Carlos Augusto, lá em São Bernardo do Campo, São Paulo, bora que bora por cá, valeu, você que deixa mensagem aqui no canal, tá? Obrigadão, tá? Obrigadão aí, meu amigo Cleicinho. Cleicinho não, lá de Itabaianinha, Sergipe. Ô, Valentim, abraço pra você, Valentim. Rapazinho aí, tá forte, hein? Rapaz, vai ser jogador igual o papai também? Aê, rapaz. Ô, Cleicinho, vai ensinando a jogar bola aí, hein? Obrigado aí, família. Obrigado aí por acompanhar aqui o meu trabalho, tá? Obrigadão mesmo, fico feliz, hein? Barbosa, ele escreveu assim: meu amigo Elias, boa noite. Ah, é o Renato de Cabo Frio. Renato de Cabo Frio, Rio de Janeiro, aqui região dos Lagos, abraço pra você, viu? Bora que bora por cá. Eu recebi uma mensagem ontem, umas, né? Vez em quando alguém pergunta: Elias, você já foi locutor? Eu gosto de futebol, tá? Mas não fui locutor, não. Eu queria saber cantar, não sei cantar nada, pessoal. Nada, nada, nada. Sabe como um cara não sabe cantar nada? Só no chuveiro lá, porque não tem ninguém escutando, senão tapava os ouvidos. Pra você que não sabe, você que gosta de um gospel ou é evangélico, eu tenho uma irmã que é cantora gospel, né? Dá uma olhada aqui na. Tá aqui no YouTube também, vou falar aqui no YouTube. O nome dela é Cida Santos, tá? Cantora Cida Santos, gospel, tá? É gospel. Bom, balança! Aqui, ó, saindo 320 Barretos, aqui em Niterói. Bora que bora por cá. Mas, pois é, e eu não sei cantar nada. Meu pai também é cantor, meu pai é evangélico também, é cantor, e eu não sei cantar absolutamente nada. Bom, cada um com seu... com as suas instruções, né? Enfim, a gente vai tentar fazer outra coisa. Pois é, então deixa eu continuar lendo a mensagem aqui, que daqui a pouco chega lá no trevo Itaboraí e eu não consegui trazer uma boa parte de vocês que deixam mensagem aqui no canal. Saída 308 São Gonçalo, Niterói. Bom, Manilha, 22 km nós conversar por cá. Itaboraí, 29, Rio Bonito, 55 e Campos. Amigo de Campos aí, ó, 258 km lá de Campos. Bom, Leandro aqui escreveu assim: boa noite, amigo Elias. Top por cá, viajando com você. Quando passar por trocamento de Jaguaquara, na Bahia, mande um alô pra mim. Sou Leandro, moro em Lajedo, do Taboal, próximo ali de Jaguaquara.
breve aí, enfim, fora do meu roteiro, mas quem sabe, né? Valeu, Leandro! É, Lagedo, Lagedo lá na Bahia, abraço pra você, obrigado por deixar a mensagem por cá. Mais uma mensagem por cá, mandaram aqui, boa tarde, amiga Elias, um abraço, boa viagem ao Robson de Teresópolis, Rio de Janeiro. Ô Robson, valeu, valeu, obrigado por deixar a mensagem por cá, irmão. Aqui, ó, um ponto de apoio aqui da Artéria Fluminense, pega ali da, depois da ponte, tá, até lá na divisa com o Espírito Santo. Pessoal, só lembrando, a mesma concessionária que é da ponte, da Ecoponte, não é a mesma daqui não, tá, lá é uma outra concessão lá, tá bom? Beleza? Então tem uma administrando só a ponte, por isso que dá pra fazer um pente fino lá. A Ecoponte só é da ponte, beleza? Aí depois esses 320 e poucos quilômetros aí, até lá na divisa é da Artéria Fluminense aí, ok? Tranquilinho? Então, deixa eu ver mais outra placa ali, informar pra vocês que é um retorno, também tem um retorno aí. São Gonçalo 5km, Itaboraí 21, Campos 253, Vitória 530. Qual eu quero passar por lá? Se assim Deus permitir. Bora aqui. Salve, salve Elias. Mais uma mensagem aqui, tá, pessoal? Acompanha aí, não fica pra trás não, hein? Salve, salve Elias. Gostei muito das dicas. É o Luiz Araújo de Camaçari, na Bahia. Ô Luiz, abraço pra você. Luiz Araújo de Camaçari, na Bahia. Velocidade? 80, veículo pesado. Leve, 100, 100zinho, 100zinho. 100zinho tá bom, né? 100zinho aí, região metropolitana, tá bom? Dá pra andar bem, né? Tô se surpreendendo com o trânsito aqui, normalmente aqui garra, né? Agora tá andando bem, mas tá aproximando lá do trevo de Manilha, já não vai ser a mesma coisa, né? Bom, João Gomes? Bom, olha a mensagem do João Gomes. Sou João Gomes, moro em São Paulo, sou de Solânia, na Paraíba. Ele é Solânia, na Paraíba, mora em São Paulo, próximo a São João. Viajo só de ônibus, o trecho já conheço tudo, desde São Paulo até Solânia, na Paraíba, na primeira BR-116. Mande um abraço pra mim, por favor. Parabéns pelo canal. Ah, João Gomes, tá em São Paulo, mas lá de Solânia, na Paraíba. Abraço pra você, viu? Obrigadão pela mensagem. Feliz aí deixar a mensagem aqui. Tá acompanhando aqui o meu trabalho. Ah, João Gomes, abraço, viu? Fica com Deus, irmão. Bora que bora pro lugar. Ainda não conheço Solânia lá na Paraíba, mas quem sabe o dia da manhã. Mas trabalho com transporte, né? Ninguém sabe, né? Saída 313, São Gonçalo. 313 ali tem um radar. Não esquece do radar. Eu falo que esse radar no 303 aqui é um radar fantasma. Muita gente já tomou umas canetadas ali nele. E ele é terrível, tá? Terrível, terrível, terrível. Mais uma mensagem aqui. Beleza de vídeo. Devendo. Tá vendo em... ele tá vendo em Aveiro. Aveiro é onde? Rapaz, lá no Portugal. Ele tá lá em Portugal, Aveiro, Portugal. Sou dessa região, fiquei triste ao ver as ruas de Manhuaçu como estão esburacadas e sem cuidado. Será que tem, Ixi Maria? Eu acho que tem, só... ele botou aqui no final. Será que tem prefeito em Manhuaçu? Ele é lá de Manhuaçu e tá lá em Portugal. Bom, vou deixar para os amigos lá de Manhuaçu, que tem bastante aqui, que acompanha aqui o canal, graças a Deus, responder a mensagem do amigo aqui, de Manhuaçu, e tá lá, lá em Aveiro, lá em Portugal. Valeu, amigo, obrigado por deixar a sua mensagem por cá. Valeu! Tá de olho nesse radar fantasma aí, ó. Bom dia, meu amigo, estou aqui em Piracaia, São Paulo, acompanha você, Joel Silva, de Piracaia, São Paulo. Joel, abraço pra você, viu? Obrigado aí pela mensagem aí, obrigado por acompanhar aqui o meu trabalho. Beleza? Tranquilinho? Shopping São Gonçalo. Aqui já é São Gonçalo, né? Cadê ele? Eu tô
aqui, ó. Ah, não, tá lá. Tá lá. 80 pra veículo pesado e 100. Pensa no bichinho que multa. Aí, ó. Só da empresa lá. Chegou 4 multas desse radar aí. Ah, pô, é invisível. Então, bora continuar aqui. Tá aqui prestando atenção no camarada lá pra não me pegar também. Misericórdia. Se não, me pegava. Apesar que eu tava em 70, né? Eu travei aqui em 70. Bom, eu fico tranquilo aqui, com os radar aqui é de 80, então eu fico tranquilo. Igual descer a Serra das Araras, o que, que eu faço? Chega lá em cima, um monte de radar de 40, eu boto 35. Ou pesado, ou leve, chega lá em cima, na Serra das Araras, eu tenho um vídeo aqui no canal, eu boto 35, 35 mais 3, ixi, pronto, vem embora tranquilinho. Você não vai, ele não deixa passar da velocidade e vai te avisar, né, toda vez que você aproximar e você não toma multa. Bom, então vou ler outra mensagem aqui que tá quase acabando nosso vídeo aí. Oh, meu Deus. Olá, Elias, tudo bem com você? Tá bem, tranquilo, graças a Deus. Elias, eu sou mineiro de Juiz de Fora. Essa cidade de Ipanema, eu nunca ouvi falar. Não? Cidade do queijo, maior queijo, nunca ouviu falar, amigo? É o José Cláudio. E de Juiz de Fora não é longe de Ipanema, não, tá? Bom, continuando aqui, quando você lê os comentários, manda um abraço pra nós, é o Cláudio, Juiz de Fora. Ô Cláudio, abraço pra você, viu? Ô Cláudio, Juiz de Fora, sempre de Juiz de Fora. É, desce aí, a 267, Leopoldina, tá passando Picas, Guarará, Maripá de Minas, enfim. Saiu Leopoldina, pega 116, vai até Trevo de Realeza e Manhuaçu ali, pegou. Vai sentido Manhuaçu, passa por dentro do Manhuaçu, pega a MG-111, assim você vai chegar lá em Ipanema, beleza? Dá uma olhadinha no mapa pra você ver. Maior queijo é lá de Ipanema. Ô, rapaz, você vai conhecer agora, né? Você é de Juiz de Fora, é mineiro, vai conhecer. Então bora que bora pro lugar. Saída 309, São Gonçalo, Niterói, retorno a 1. Pelo mais um retorno aí. Bom. Outra mensagem aqui por cá, cadê? Alexandre, amigo Alexandre, escreveu assim: bom dia, amigo. Sou do Rio de Janeiro, do bairro São Cristóvão. Assisto todos os seus vídeos. Oh, que bom, hein? Vai assistir esse também? Ah, então abraço pra você, Alexandre. Você viu o vídeo então que eu tive no seu bairro aí, São Cristóvão? Bom, eu assisto os vídeos todos os dias, gosto muito do conteúdo. Parabéns, sucesso a cada dia. Obrigado, Alexandre, obrigado, tá? Eu fico feliz, tava cansadinho ali que eu peguei uma viagem não tão legal do Espírito Santo pra cá, descarreguei na Ceasa e lá no Mercado São Sebastião. E eu falei, vou fazer um vídeo aí que eu vou até lá no posto JR em Tanguá, eu vou parar, abastecer, tomar banho, almoçar, agora 11 horas e 44 minutos. E depois seguir pra casa, né? Eu gosto, sempre que eu saio daqui do Rio de Janeiro, região ali da Zona Norte ali, eu gosto de sair fora da cidade, pessoal, pra poder fazer abastecer caminhão, almoçar, enfim, porque ali do nada engarrafa tudo, tá? Meu Deus, é complicado. Então aqui já tô bem perto ali da entrada ali, a saída 261 Rio Bonito, quem vai pra região dos Lagos, que dali pra lá, né, normaliza, né? Aí, se aproximando uma sexta-feira, hoje fosse um dia antecipando um feriado, era bem complicadinho, o pessoal vai muito para a região dos Lagos, né? Então gosto de sair do Mufucão, vamos dizer, que se eu pegar a hora de pico lá dentro, não vou sair tão cedo, né? Então, deixa eu continuar por cá, aqui, São Gonçalo, tá? São Gonçalo ainda, beleza? Tranquilo? Então, bora cá. José Luiz escreveu assim, José Luiz de Esconde do Rio Branco, Minas Gerais. Parabéns pelo seu lindo vídeo e pela profissão. Obrigado, amigo José Aloysio. Bora que bora por cá. Abraço, meu amigo Geraldo Nascimento. Viajando com alô, você. Um abraço pra você, viu? Senhor Teixeira. Caminhoneiro, carreteiro, né? Senhor Teixeira, tem canal aqui na plataforma também. Bom dia, aqui é PRF, aqui em São Gonçalo. Cadê? Cláudio.
Cláudio Lourenço. É, o Cláudio. Cláudio lá de Caraguatatuba, São Paulo. Amigo, vamos achar que virou paulista todo final de semana passando aqui na cidade de São Paulo. Pois é, final do ano passado, início desse ano, todo final de semana tava passando por lá. Pois é, Cláudio, eu fui aí em São Sebastião, em Caraguatatuba. Que lugar bonito. Nossa, que imagem. SP99 Tamoios, né? Tamoios, nossa, que bonita essa visão chegando aí em Caraguá. Ei, rapaz, esse Brasil nosso é lindo, né? Valeu, Cláudio, obrigado aí pela mensagem, irmão. Um abraço, amigo mecânico Vander Max, é, lá de Mimaçu. Valeu, valeu. Aqui de Itaboraí, logo ali na frente, né, aqui em São Gonçalo ainda, tem um amigo Cassinho, lembra? Ô, seu Cassinho, o senhor tá bom? Nossa, aí 306, Jardim Catarina. Seu Cassinho Lemos. Ô, seu Cassinho, o senhor sumiu, seu Cassinho. Ah, o senhor falou, ó, se tiver no posto JR, me fala que a gente vai apertar digitais e tal. Eu mandei mensagem, eu não tenho contato do senhor, respondi por cá. Ô, seu Cassinho, responde aí, ou senão todos os vídeos tem no WhatsApp. Tem o WhatsApp aqui da plataforma do canal. É. Lá embaixo, na última linha praticamente, é um WhatsApp. Manda mensagem lá, fica mais fácil, tá? Tá bom, seu Cassinho? Bora que bora por cá. É, assim também o amigo Orlando Ribeiro, seu Belarmino Ribeiro. Tem que conhecer vocês, tá? Há anos aí que me segue aqui, deixa sua mensagem. A gente troca meu áudio também, né? Já que seu Belarmino Ribeiro e o Orlando, a gente tem o contato do WhatsApp aqui. Então, mais fácil a gente entrar em contato. Beleza? Tranquilinho? Pois é, pessoal, hein, a obra que parou mesmo, né? Aqui, ó, ia fazer mais faixa ali, ó, começou bem na apreensão aí, parou mesmo. Meu Deus. Olha lá, parar a obra. Ah, rapaz, aqui ajuda muito, que aqui engarrafa muito aqui em hora de pico. Não é hora de pico, não, agora é 11 horas e 48 minutinhos. Não, isso aí é de manhã e à tarde, né? Enfim, engarra gordo demais. Meu Deus, a obra parou. Lendo mais uma mensagem por cá, deixa eu ver ali aquela placa ali, porque deu outra mensagem que vocês deixaram aqui no canal. Bom, saída 303, Niterói, Manilha, RJ104, né? Guaxindiba, RJ104 ali, que vai para Alcântara, lá em São Gonçalo. Peguei bastante aí para lá em Rio do Ouro. É, rapaz, os amigos de Rio do Ouro aí, São Gonçalo, abraço para vocês, viu? Bom, lendo uma mensagem aqui que estou vendo que tá finalizando aqui do trecho aqui. Amigo Elias Santos, sou motorista de aviação Águia Branca. Rapaz, vejo você frequentemente no trecho. Sou amigo do Josimar. Josimar é de Itanguá. Não sei se mudou, né? Ele falou que tava mudando. Abraço pra você, Josimar. Voltando a mensagem aqui, gostaria muito de concorrer os bonés. Rapaz, abraço, que boa viagem. Pois é, amigo, fiz o sorteio sim do boné lá, tá? Em breve vou trazer mais boné. Na verdade, vou trazer as camisas agora, tá? Valeu. Cadê o nome dele? Santos, sou motorista da Águia Branca. Cadê o nome dele? Ah, você não deixou seu nome não, rapaz. Como é que você deixou o nome aí? Valeu, valeu, Águia Branca. Aviação Águia Branca, faz muito lá no Espírito Santo, é bem forte lá. A condução no Espírito Santo lá, aviação Águia Branca. Aqui também sai na RJ 104, eu já passei por aqui, né, pra em São Gonçalo, se não me engano, na época, né, um tempo que eu não conhecia. Hoje eu prefiro acabar de chegar lá no trevo de Manilha pra pegar, porque eu passei uns perrengues aí, que tava chovendo, né, a estrada não tava tão boa. Enfim, bora que bora por cá. Viaduto Cimento Pauá, melhor não há. Bom, já li a mensagem aqui do amigo Motora lá da Águia Branca. Bom dia, senhor Elias. Senhor, né? 44 anos, fiz o último dia 10 de abril. É senhor mesmo, cabelo tá branco, né? Fazer o quê? Tem que aceitar, né? Bom, aceito que dói menos. Bom dia, senhor Elias. Meu nome é Eduardo, eu sou de Paracambi, Rio de Janeiro. Ô, Eduardo, abraço pra você. Paracambi, com Piraí. É, onde está situada a Serra das Arara. Valeu, valeu, Eduardo. Obrigadão pela mensagem, tá? Aqui no quilômetro 302,
ali o quilômetro 297, que é na regressiva, que é o trevo de Manilha, onde nós vamos terminar o vídeo e vamos parar lá no quilômetro 277, que é posto JR. A rapaziada vai almoçar aí, passou um, agora passou outro, PRF, tá? Pessoal, semana passada, na sexta-feira, 8 dias hoje, pela primeira vez, eu sempre estou trazendo aqui no canal, pessoal, você que tem S10 aí no seu veículo, né? Até caminhonete agora tá vindo com S10, meu Deus do céu. Arla 32. Portanto, você que tem Arla 32 aí, é os líquidos aí, que faz aí a mistura nos gases queimados para jogar o meio ambiente aí e já gases trabalhados aí, para não poluir o meio ambiente, né? Resumindo aí. A PRF, elas estão com uma fiscalização bem severa. Eu sempre estou trazendo, se a polícia pegar, tiver se tiver desligado ou colocar água, que muitas vezes colocam água, né? Vai ser retido, você responde por crime ambiental, caminhão prendido, é aquela coisa toda, você também pega o processo criminal, enfim. Primeira vez eu passei em uma fiscalização do Arla 32. Quilômetro 205, né? Aquela PRF de Casimiro, acho que é 205. PRF de Casimiro lá, aí os policiais parou, tal, fez um trabalho desse. Deixa eu ir aqui, que tá bem devagarzinho. Onde que é 80? Então 60 aqui, deixa eu ir aqui. Aí pararam, vieram em quatro conversando e tal. Aí pediu pra poder abrir o tanque do Arla. Aí tem uma moduliazinha, tem um produtozinho. Coletou um pouquinho do Arla, jogou o produto lá, pediu a nota do combustível, apresentei a nota do combustível. Aí eu falei, ah não, vocês fazem aí, eu expliquei ele, que eu passo a instrução, né? Ah, eu falei do custo, né? É um custo baixo, não é um custo alto, né? Pra você em prol de você correr o risco. Então sempre tá andando em dias aí com o seu. Limite município Itaboraí com São Gonçalo. Saindo de São Gonçalo aí, chegando agora em Itaboraí. Em dia com o seu sistema do Arla 32, tá? Hoje nós estamos no Euro 6, esse aqui é o Euro 5, né? Mas tem o Euro 6 que é mais eficiente do que esse, né? Por outro lado, vai aumentar os custos devido a essa troca aí de filtros, né? Enfim, o Euro 6 aí tá com esse item. Saída 297, estrada do contorno, né? 493. Niterói Manilha, que é RJ104. E o radar aqui de 80. Beleza, pessoal? Tranquilinho? Aí eu passei, conversei com eles um pouco ali. Vieram aqui no carro, olhou o sistema aqui. Porque quando você coloca água lá, os sensores, as sondas, não conseguem ler. Aí aqui no painel dá uma falha, que é uma falha do catalisador. Então por aqui também tem como ver saber. Vieram aqui, vasculharam, olharam, entenderam super bem. Fiquei mais um pouco ainda que eu comecei a conversar, e conversa vai, conversa vem. Aí eu falei, certinho, vou embora. Mas é bom, eu falei, essa fiscalização tem que ser mais severa, né? Não só nessa parte, mas com outros itens dentro do trabalho deles. Pois é, pessoal, aqui, ó, lembra no espaço de baixo que eu não venho? Aqui, ó, passar em cima certinho quando a gente vem lá da rodovia do contorno. Por que tá magia Belo Horizonte ali? Porque aqui você vai pegar aqui, ó, você cada sentido aqui, passar por baixo ali e pegar sentido Guapimirinha 493, sai lá na 116, lá em Duque de Caxias você pega 040 para ir para Belo Horizonte, beleza? E eu vou ter que sair para cá, ó, para poder. Aí já sai aqui na frente aqui, ó, quem vem do passa pelo contorno, sai aqui, ó. Então já joga pra cá sabendo que eles vão sair aí, ó. Ele vai ter esse passo lá, se não chegar aí e tiver carro aqui, eu tenho que frear ali, ó. Depois que passa o vulcão, o pessoal saindo e eu volto pra minha direita. Vocês lembram do vídeo que eu vim até aqui? Se eu não me engano foi a parte 2. Então, essa parte 1 aqui, essa parte 1, vou dar pra minha direita agora. Essa parte 1B já tá abraçando duas partes, na parte 1A e a parte 2 por lá. Fora, porque lá você anda mais. Então, conversando aqui, uma hora e pouco de vídeo, belezinha, tranquilinho. Bom final de semana a todos vocês, tá? Semana eu só consegui fazer esse vídeo só. Não consegui fazer mais vídeo, tá? Então, esse é o único vídeo. Hoje é sexta-feira, amanhã é sábado. Deus se permitir, vai estar lá no canal para você estar vendo esse vídeo. Tá? Bom final de semana, bom domingo, bom segunda. Segunda-feira em diante eu creio que vai ter vídeos tanto da sequência dessa série que tá lá, tá? Essa série já tá lá na divisa. Se você não viu, vê as outras partes aí aqui, passando por Campos, tá lá na divisa. Entrei no Espírito Santo, parei.
Foi até o dia que eu tava levando o Zonativo lá pra Mimoso, dia de sábado, dia 14, tá, desse mês. Falta dar sequência até lá na divisa da Bahia, pegar aquele 461 quilômetros da BR-101 todinho no Espírito Santo, e falta também a outra série, a 116, Rio de Janeiro, lá na região metropolitana, até lá em Governador Valadares, falta de trevo de Manhã Sul pra lá. Ok? Tranquilinho? Belezinha? Tem mais outros vídeos aí, até Juiz de Fora, até São Paulo. São Paulo, Curitiba, hospedagem. É, e tem vários, mais vários vídeos aqui. Mais de 800 aí, você que gosta de viagem aí. Alguns vídeos aí de caminhões também. Tá bom? Belezinha? Pessoal, obrigado, tá? Obrigadão aí por acompanhar aqui a família, tá? É bastante gente, graças a Deus. Muitas vezes não consigo falar o nome de todos, tá? Mas é. Quando eu trago a série, os vídeos de série, igual esse daqui, né? É, eu tô dando sequência, os nomes onde eu parei, tá? Tem você que manda mensagem aqui no zap do canal, que eu trago o nome de vocês aqui também. Depois que eu peço pra você deixar a cidade e estado, é bacana aí pra interagir, conversar, tá? E em breve eu tô dando sequência aí, tá? Igual eu falei, dando sequência aí. A logística, pessoal, a logística tá meio complicada. Então deixa eu ir nesse aí. Esse 25 metros aqui, bem devagar. Aqui, ó, é aquela reta para acessar ali para Itaboraí, tá? Aí a reta para acessar Itaboraí, essa faixa contínua é para você não mudar de faixa, porque tem gente entrando, tá? Tem gente entrando aqui, vem ali e entra, então pede para você não mudar de faixa, tá? Agora já pode mudar. Okay, a faixa branca aí, sinalização horizontal. Ok? Então você olha uma faixa aí que tá contínua, pede para você não mudar, para poder se proteger e proteger alguém que vai acessar a BR, tá? Não, não é só faixa branca, faixa amarela também tem essas contínuas aí, pedindo para você não mudar de faixa. Ali, ó, Itaboraí, vai seguir, passar um viadutozinho aqui no quilômetro 293. E vai acessar. Eu tô passar por ali, né? Até perguntei, quer dizer, sugeriu, rapaz aqui tá agora aí, sugeriu passar por ali. Vou sair lá no quilômetro 283, são 10 quilômetros aí, passando por aí. Vou mostrar, né? Que aí, aqui é tipo um contorno, pessoal. Aqui é tipo um contorno, tá? Antigamente a BR-101 passava lá, ó, aqui é tipo um contorno. Aqui vai até, ó, 293, vai certinho lá no 283, 10 quilômetros certinho lá no viaduto dos Duques. Ali quem vai pra Firu, Cachoeira de Macacu. Enfim, vocês entenderam, né? Pessoal, estão finalizando aí a parte 1B, tá? Fica com Deus, muito obrigado por acompanhar até aqui. Fico feliz aí que vocês estão me acompanhando. Abraço a família, tá? Vocês que acompanham, deixa a mensagem, fico feliz aí. Muitíssimo obrigado, você ajuda por demais aqui. Abraço, sim, fui!